que tudo ficou quieto, Bagley? O que aconteceu? Infelizmente, um dos nossos foi parar no grande Hack Lab lá do céu. Recebi uma ligação de... Estranho? Isso não... Parem, seus idiotas de merda! Quem é você, porra? Emma Child, diretora de contra-terrorismo do SEARS. Vocês estão cometendo um grave erro. Vocês não podem... Sai do meu canal! Desculpa, pessoal. Eu levei um tempo pra descobrir como nos hackearam. Tudo bem, Bagley. O lado bom é que a pista do Malik parece verdadeira. Provável que ela mantenha nosso agente por perto pra tirar vantagem. Ou seja, ele deve estar no mesmo lugar que a Child.
baita criancice. Que horror! Absurdo. Coisa nojenta. Continuar procurando. Ela tem que estar em algum lugar. Pro chão, agora! Mandou isso. Seu imbecil!
podia ter deixado uma bomba aí. Sabe por que não deixei? Porque você não teve tempo? Porque temos uma coisa em comum. O Richard Malik nos apunhalou pelas costas. Olha. O novo contrato da Albion, como prometido. E com você, tudo pronto? Vai ficar. Mas primeiro precisa me dizer qual é o motivo disso. Certo. Quero me infiltrar em uma organização terrorista chamada DedSec. Marquei uma reunião com eles, onde seus homens vão me capturar antes que a DedSec chegue. Tem que parecer real. Eles não podem desconfiar. O bom e velho Richard, só você mesmo. E o que é que você vai ganhar com isso? Terroristas mortos. Ainda não posso provar, mas acho que o Malik participou dos atentados e do encobrimento. Além disso, acho que ele e os outros conspiradores estão planejando repetir a dose. Ele disse o mesmo sobre você. Mas é claro, é assim que funciona. Quer vender uma mentira? Mistura com verdade. Então é pra gente confiar em você e pronto? Estava pensando em fazer um tipo de troca. A pessoa que estão procurando, ajudem a matar o Malik. A porta vai abrir em 30 segundos. Peraí. Quer dizer que o Malik é quem comanda o Serial Day? Não dá pra ter certeza, mas parece que sim. O que sabemos é que ele está armando o próximo ataque pra cima da gente. Já sabe o que eu acho, mas isso é arriscado. Você é que manda. Ainda precisamos do nosso agente de volta, então acho que não temos escolha a não ser atacar primeiro. Legal. E o que vamos fazer? Se quer mesmo saber como matar o Malik, eu tenho umas ideias. Várias ideias. Embosca ele. Manda ele pra um lugar aberto. Cheio de snipers. Sim, isso resolveria, mas não é muito divertido. Não quer envenená-lo, pelo menos? A gente ainda não envenenou ninguém. É uma ótima sugestão, Bagley, mas eu ainda acho que a gente devia simplesmente atirar nele. Anotado. Vou contatar a Child e avisar que o DedSec decidiu ajudar. Estou com o Malik na linha. Lembre-se, queremos que ele aceite um encontro em lugar público para abrirmos uma entrada de ventilação no crânio dele. Tá bom, deixa comigo. Tá com a Emma Child? Quanto a isso, deu um probleminha. A gente pode se encontrar? O que aconteceu? A Child sabia que a gente vinha. Tem alguém vazando informação. Me encontra no Piccadilly, tá? Não. Piccadilly tá infestado de Albion. Que tal Trafalgar Square? Será que dá certo, Bagley? Trafalgar Square seria ideal. Ótimo, então tá decidido. Até logo. Ele desconectou. Tá legal. Bagley, liga pra Child, por favor. Eu quero nosso amigo de volta. Certeza. Sim, o quê? Beleza, tudo pronto. O Bagley vai te mandar os detalhes. Mas primeiro eu tenho que te pedir nosso amigo de volta. Vocês terão ele de volta quando o Richard morrer. Desculpa, mas o acordo não foi esse. Devolve ele ou a gente vaza. Como prova de confiança, vou mandar soltá-lo em um local aleatório. Porém, não vou gastar nenhum soldado protegendo o local. Então vai logo se quiser recuperá-lo inteiro.